Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Oi, minhas queridas e meus queridos. Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Vamos começar aqui mais um vídeo pro canal. Sejam bem-vindos, né? Agradecer a Deus por mais essa oportunidade. Eu tô um pouco resfriada, porque eu andei comendo açaí gelado, né? Aí me ataquei um pouco da garganta, mas vou ficar bem, já tô medicada, né? Aí vamos fazer mais um vídeo aí de limpeza, né? Aí hoje eu vou compartilhar com vocês a limpeza da minha geladeira, que eu vou fazer uma faxina na geladeira que tá precisando, né? Fazer uma faxina na geladeira, vou pintar a parede também da cozinha, que eu tinha combinado, né, com vocês, de pintar a parede. Você lembra? Daí no outro vídeo eu até comentei que eu ia pintar a parede, né? Aí eu vou pintar aquela parede da cozinha ali que tá precisando de uma pintura, né? Daí o que eu ir fazendo eu vou compartilhar com vocês, tá? Porque a geladeira tem bastante coisa pra tirar ali, bastante desmontar as gavetinhas, tudo pra lavar, né? Daí eu vou colocar lá nos fundos, na areazinha dos fundos e vou lavar de mangueira, tá bom? Daí já vou pedir pra vocês aí deixarem o like, tá? Curtam aí o vídeo, comenta, compartilha, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação, tá? Pra receber notificação dos vídeos novos toda vez que eu postar, pra vocês não perderem os vídeos quando eu postar, tá bom? Aí vocês já ficam sabendo. E isso aí ajuda muito no crescimento do canal também, tá? Eu agradeço a todos pelas mensagens, tá? Pelos comentários e as mensagens de carinho, tá? Que mandam pra mim. Muito obrigada, viu? Que Deus abençoe grandemente a todos. E aí vamos embora lá pro vídeo, então. Mostrar pra vocês, pessoal, como que ficou. Botei as coisas tudo aqui em cima, ó, botei as carnes tudo naquele organizador ali, as carnes estão congeladas, né? Então até eu limpar vai conservando um pouco, até vou limpar ela pra poder ligar ela, até pra não estragar nada, né? Aí ali, ó, eu deixei só aquelas duas prateleirinhas ali que eu consigo limpar com aquelas prateleirinhas. Ela tá bem suja, ali tá toda respingada, tem coisa derramada. O freezer também, ó, o freezer tá bem sujo, ó. Aí eu deixei um açaí, um picolé aqui pra não derreter, daí enquanto eu lavo as coisas vai conservando, né? Porque o freezer ainda tá com gel, tá geladinho. Olha, tá bem suja aí, ó, coisa derramada. Aí eu vou dar uma geral nela, vou mostrar pra vocês. Tá bom? Aí eu separei 2 paninhos limpinhos aqui, de prato velhinho, que esses aqui eu uso só pra limpeza. Que quando fica velho eu deixo pra limpar as coisas na cozinha, né? Daí não uso pra secar a louça mais, né? Eu uso só pra limpar as coisas. Ó, aí um eu uso molhado, o outro eu uso seco. 2 paninhos limpos, ó. Pra limpar a geladeira. E deixei uma aguinha no baldinho aqui, esse baldinho limpinho, com a aguinha limpa. Aí eu vou usar a esponjinha, o veja, aquele sabãozinho ali também, e o veja.
Aí eu vou limpar ela e vou mostrar pra vocês onde é que eu larguei as coisas dela, que eu vou lavar de mangueira, as gavetas. Ó, as gavetas tá tudo ali. Aí eu vou lavar as gavetas. Ó, vou lavar de mangueira. O muro eu consegui limpar o limo, olha que limpinho ficou. Ó, parece que eu pintei a parede, né? Mas ficou bem limpinho. Tá um ventinho de chuva, tá meio nublado, só que tá abafado. Ó, daí eu vou lavar as gavetas ali e vou embora lá pro ver. hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
pra vocês, ó. Lavei tudo. Tudo com sabão. E veja. Ficou tudo limpinho. Ó, lavei de mangueira. Ó. Ficou tudo limpinho. Ó, tinha bastante. Ela tem bastante coisa. Ó. Aí lavei tudo de mangueira. Daí agora eu vou limpar ela. Vamos embora.
to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlights, the summer sky. Vou mostrar pra vocês, pessoal. Finalizei a limpeza da geladeira. Ah, tava muito suja. Ó, mas ficou bem limpinha. Ó, ficou bem limpinha. Aí. Ah, limpei as borrachinhas. Ó. Limpei, ficou bem limpinha. Limpei com veja, olha só. Ó. Ficou bem limpinha mesmo. Ela tava muito suja. Ó, ficou bem limpinha. Ó, o freezer também, ó, que tava bem sujo. Ó, o freezer. Olha. O freezer ficou bem limpinho. Ó. Tudo limpinho. Ó. Tudo limpinho. Ó. Ela tava bem suja aqui, com coisa derramada. Eu acho que eu vou botar uma vasilha, um forrinho, né? Pra não sujar o freezer. Vou forrar com alguma coisa, uma vasilha, alguma coisa. Pra colocar as carnes, ó. Ficou bem limpinho. Limpei a porta. Ó. Ah, essa gripe, pessoal, tô bem resfriada. Ó, mas ficou... E tá bem abafado. Aí limpei aqui por fora. Ó, limpei na lateral, ficou bem branquinho. Ó. Bem lavadinha. Ó, ficou bem limpinho. Limpei por fora também. Vou fechar ela pra vocês verem.
Ó. Ó. Aquilo ali, pessoal, vou tentar tirar com álcool. Já me ensinaram. Quero tirar aquele papel que tem ali nela, ali, ó. Acho feia. Só que eu tenho medo de tirar e arranhar, né? E essa geladeira, ela é antiga, mas ela é muito boa. Ah, ela gela muito bem. Ó, ela ficou bem limpinha. Ó, ficou tudo limpinho. Ó. Ai, tá embaçando, pessoal. Desfocou um pouco. Ó, mas ficou bem limpinha. Ah, dá gosto. Limpei na lateral. Limpei aqui também, ó, esse lado aqui também. Ó. Aqui tá um pouquinho escuro que tá com a sombra da geladeira, né? Daí o que eu vou fazer, pessoal? O chão tá todo molhado ali, ó. Eu vou deixar ela aqui, onde ela tá. E eu vou dar só mais uma viradinha nela, eu vou secar o chão que tá todo molhado. Vou botar um tapete ali, vou pintar, daí vou mostrar pra vocês. Só que eu vou guardar as coisas nela e não vou mostrar pra vocês, tá? Porque o vídeo já tá muito longo e as coisas vai estragar, né? Aí pode estragar também. Tá muito abafada. Eu vou guardar as coisas na geladeira e volto pra mostrar pintando pra vocês, tá? Bora lá pro vídeo. Tá aí. Ó. Tá bem sujo, ó. Aí, ó. Ela tá bem manchada. E daí depois eu já vou limpar o chão. Aquele canto ali é o canto da geladeira, né? Eu tirei a geladeira dali. Ó. Ela tá bem manchada, ó. Não sei se é umidade. Porque essa parede aqui, ela é dupla, né? Com um vizinho, com outro vizinho. Não sei se não é umidade aquilo dali. Eu vou dar uma limpada na parede, né? Vou tirar, vou passar a vassoura. Ela tá bem manchada, é. Tá bem suja. Ó. Tá toda respingada. Branco, né? Ah, branco pra sujar. Aí, ó. Tá bem sujo. Ó. Daí eu vou pintar até ali, ó. Ó. Vou pintar até toda essa parede aqui, ó. Vou pintar toda essa daqui da porta, ó. Até lá. E depois lá no canto, ó, lá naquele canto da geladeira lá, eu vou pintar também. Aí depois que eu pintar, eu lavo essa parte aqui, ó. Aí eu lavo o chão. Bora lá pro vídeo então, eu vou mostrar pra vocês pintando. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again.
city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never. Pra vocês, pessoal, finalizei. Mostrar pra vocês a parede pintada. Ó, que branquinha ficou. Aí. Ficou bem pintadinha. Aí. Saiu todas aquelas manchas feias que tava perto da geladeira. Ó, pintei tudo. Ficou bem branquinho. Botei o reloginho no lugar já. Ficou tudo pintadinho. Pintei lá em cima tudo. Pintei atrás da geladeira lá. Fiz toda a volta. Ó. E a geladeira também, pessoal, finalizei, ó, tudo limpinha. Até botei os negocinhos ali. Ó. Ela ficou bem branquinha. Ficou bem limpinha. Coloquei ela pro lugar, ó. Passei pano lá embaixo. Atrás dela. Ficou bem limpinha. Bem branquinha. Já guardei todas as coisas dentro dela. Ela já tá até ligada. Já tá até ligada. Ó, mas tá tudo limpinho. Daí lavei toda aquela louça também, ó. Viu a louçarama que tinha? Aí já limpei tudo, ó. Lavei a airfry, né? Que eu lavo ela com água quente. Deixei ela escorrendo ali. Eu gosto que ela seque bem. Depois eu guardo. Ó, aí lavei toda a louça. Ficou tudo limpinho. Só não mostrei guardando a louça, pessoal. Pra não secando, pra não ficar repetitivo o vídeo, né? Mas aí mostrei lavando aí pra vocês. Ó, passei um paninho no balcãozinho. Né? Aqui também, ó, tá tudo organizadinho. Ó, a bancadinha, passei um paninho, limpei o fogão. Aí tá tudo organizadinho, né? A prioridade era a geladeira e a parede pintar, né? E o chão passei um paninho. Ó. Aí nem mostrei também passando pano em tudo, em toda a cozinha, pra não ficar repetitivo, tá? O vídeo, porque eu já fiz outros vídeos passando pano. Mas era isso aí o resultado, ficou bacana. Ficou tudo limpinho, a parede bem bonita. A geladeira clareou, ó. Tava precisando de uma faxina. Ó. E esse foi o resultado, então. Da pintura, né, da parede, pintadinha, que tava precisando, ó. Saiu todas aquelas manchas. Aí, olhada aqui. Ó, saiu todas as manchas. Ó. Não tem mais aqueles respingos, ela ficou bem branquinha, sabe? Essa tinta é boa. E a geladeira também ficou bem limpinha. Tudo limpinho, pintei até lá em cima, lá. Tudo branquinho. Então esse foi o resultado, tá bom? Da limpeza da geladeira e da pintura da parede. Vou finalizar aqui o vídeo com vocês. Aí, pessoal, mostrei pra vocês como é que ficou, né? Ah, tinha bastante coisa pra fazer. Ah, tava precisando da geladeira, tava precisando de uma faxina. Ah, tô com cara de gripada, né? Ah, mas gripada assim, mesmo assim eu nem consegui limpar, né? Graças a Deus. Aí de noite eu tomo um chazinho, né? Tomo medicação, já fico melhor ainda, né? Aí isso aí foi do açaí gelado que eu comi, eu não posso comer nada gelado, né? No outro dia já acordo com a garganta ruim. Mas tava calor, ainda eu tava com o corpo suado, né? Aí inventei de comer um açaizinho, é bom, né? Geladinho, daí não fez bem. Mas vou ficar bem, né? Vou ficar boa. Aí, esse foi o resultado aí, mostrei pra vocês pintando, né? A pintura da parede, ficou bem bonitinho, bem branquinho. Tô até aqui, ó, na cozinha aqui, ficou bem branquinha a parede. A geladeira também ficou bem limpinha, que fazia tempo que eu queria pegar também a geladeira e a parede, né? Aí ficou bem bonitinho, tudo pintadinho, né? Aí lavei uma loucinha ali também, deixei tudo em ordem. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Mostrei minha rotina, minha realidade, né? O que eu fiz aí realmente, né? Aí fiz bastante coisinha. Aí agradeço a todos que assistem meus vídeos, que assistiu até aqui. Muito obrigada. Que Deus abençoe a todos grandemente, derrame bênçãos sobre todos. E até o próximo vídeo, se assim Jesus nos permitir. Um beijão para todos e tchau, tchau.